comprar aquela saia, então você pode mandar o colar, não? Olha, ela já está, pumba, viste? Já está. Vai estar a noite suave, sai daí. Vai outra vez e eu... Anda lá, então. Vai, se não vais apanhar com o cavalo na... Para, chato! Ui, ai, ai, este gajo... Não, Maria! Não! Agora é vez do Tiago. Deixa o Tiago agora, depois vais tu. Espera aí. Deixa o Tiago ir. Espera, senão vai-te magoar com os pés. Está a demorar muito tempo, Tiago. Ei! Grande acidente! Vai tu agora, Tiago. Pai, que não me deixa ir. Vai! Eu estou sempre a filmar! Então, deixa o miúdo ir lá. Menina é bonita do meu. Olha, Sofia, a seguir, andas tu. Tchau. Olha, conta. Um, dois, três. Conta tu. Quatro. Um. Conta. Dois. Três. Quatro. Agora vai ficar aqui também. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, anda ao colo da tia. Dez. Anda aqui, pai. Outra vez. Vai ao colo da tia. Anda ao colo da tia, o bichinho. Três, quatro, cinco, seis. Tu quis fazer uma naninha aqui no colo da tia. Olha o papá. Está a fazer uma filmagem com a máquina nova. Oh. Ai, eu tenho vergonha.